Estrada. Na pista número 1 de São João de Ver, Matilde Silva. Na pista 2 do Povo de Santiria, Beatriz Batista. Na pista número 3 do Natação do Fundão, Rita Pires. Na pista 4 do Ginásio de Vila Real, Maria Brás. Na pista número 5 do Peso da Régua, Eva Coutinho. Na pista 6 do Bolenses, Raquel Brás. E na pista 7 da Gés Dolores, Daniela Rodrigues. Passa na frente Maria Manuel Brás, de Vila Real, em 37.69, ela que vem inscrita com o tempo de 1.17.50, nadadora juvenil B. Vence na pista número 3, Rita Pires.